Salve, salve, universo tricolor, um grande abraço. Chegando agora para o boletim especial da nossa Bolívia querida. Eu avisei, né, no último Sampaio em Foco, que a qualquer momento novidades pintariam aqui no canal oficial do mais querido do Maranhão. Mas aproveita para dar um like e para se inscrever aqui no canal do Sampaio Corrêa, para ficar por dentro de tudo que está acontecendo nesse momento de transição e de preparação para a próxima temporada, hein? Quatro reforços anunciados agora de forma oficial pela Bolívia querida. Um já está treinando desde o início da semana, trata-se do volante Evandro. Ele chega para jogar na Bolívia querida, tricolor de São Pantaleão, é um dos atletas que vem do futebol do interior de São Paulo e chega com esse objetivo de vestir a camisa do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Então o Evandro agora sim, oficial, contratado pelo Sampaio Corrêa Futebol Clube. Outro reforço que chega, inclusive foi falado pelo técnico Thiago Gomes no dia da sua apresentação oficial, trata-se desse jogador revelado na base do Grêmio, Jonathan Varela. O Jonathan Varela chega para jogar na Bolívia querida, atleta de 23 anos, é meio campista, meio armador, tem passagem aí pelo Grêmio na base e também no profissional, jogador que estava tratando de uma lesão importante, por essa razão, inclusive o Sampaio traz sem ônus, ele é um jogador que está buscando destaque, está buscando se firmar na carreira como profissional, um atleta onde o Thiago Gomes tem acompanhado de perto o desenvolvimento dele, principalmente na época em que trabalhou com ele no Grêmio, e é de confiança do técnico Thiago Gomes, chega Jonathan Varela, apresentado pela equipe tricolor de São Pantaleão. Outro jogador que vem é o Adalto. O Adalto estava no futebol do Pará junto com o Felipe, jogador experiente de 29 anos, um atacante conhecido do torcedor maranhense, já passou por equipes aqui do futebol do estado e é outro que aparece como novidade da Bolívia querida para a temporada 2024. E para fechar, além desses três que eu já anunciei, um velho conhecido do grande universo tricolor vai permanecer. Eloy acertou a sua permanência no Sampaio Corrêa para mais uma temporada. Ele vai ser o toque de experiência juntamente com o Felipe Ferreira e o Pimentinha para que esse novo trabalho possa engrenar já na decisão que o Sampaio tem no próximo dia 7 de janeiro, hein? Detalhes da apresentação você acompanha agora. O Anderson Melo acompanhou de perto o bate-papo com os jogadores e a apresentação, inclusive, do Evandro, oficial, aqui no Sampaio Corrêa Futebol Clube. Mais uma apresentação aqui com o Pedro Soriano, nosso executivo. Antes de falar com o Evandro, seja bem-vindo, vamos fazer uma pergunta para o Pedro. Pedro, queria saber como é que chegou até vocês contratarem aí o Evandro. Na entrevista que o professor falou, ele estava buscando jogadores pontuais aí para a Bolívia querida. Como é que chegou essa conversa com o Evandro? O Evandro é um atleta que a gente já acompanha há um bom tempo, já tive a oportunidade de trabalhar em outro clube. Um atleta com passagem por Guarani, Botafogo de São Paulo, Bragantino, estava esse ano no Botafogo da Paraíba, agora recentemente no 15 de Piracicaba, disputou Série D, Copa Paulista, os campeonatos importantes assim, né? Mesmo que regionalizado. E o Evandro é um volante versátil, pegador ali, com um bom condicionamento físico, com pegada, com um porte físico muito bom. E é um atleta que nos interessa muito para jogar nesse esquema de jogo que nós vamos utilizar daqui para frente. E espero que faça um bom trabalho, acreditamos no bom trabalho que ele vai vir fazer aqui. Tá certo. Agora eu pergunto para você, Evandro, para contar aí as coisas da Bolívia querida. Queria saber o que foi que chamou a atenção aí para vestir essas cores da Bolívia querida, como é que chegou essa conversa com o Sampaio? Como disse, né, eu já trabalhei com o Pedro, tenho laço de confiança, né, acho que a camisa do Sampaio chama a atenção, né, as competições, acho que os desafios, o time vem numa decente, mas a gente sabe que o clube tem os objetivos iniciais agora, né, de uma pré-copa do Nordeste, que já é o principal objetivo, né, de início. Acho que não dá para pensar lá na Série C, tem que pensar primeiro agora, né, mas tô vindo bem confiante, né, de fazer um bom trabalho aqui e ajudar o clube a sair com os objetivos. Tá certo. Evandro, eu gosto de perguntar geralmente para quem chega, qual é a principal característica do Evandro dentro de campo, o que a torcida pode esperar dele? Então, como o Pedro disse, né, acho que eu faço... No meio campo ali eu faço as duas, três funções, né, acho que eu gosto muito do meu jeito de marcar, né, e da força que eu tenho de chegar na frente.
Então, acredito que a minha principal característica é a dinâmica dentro de campo, podendo fazer as duas funções no meio. A apresentação do atleta Dal, o Pedro, falar primeiro aqui com o Pedro Soriano. Pedro, queria que você falasse um pouco aí como é que está sendo essa semana aí de correria, para a questão de contratação. Hoje a gente está apresentando o Dal para o Universo Tricolor. Boa tarde a todos, boa tarde Universo Tricolor. Tem sido dias puxados, né? Desde o início ali, quando concretizou a situação minha, do Thiago, tem sido dias corridos, trabalhando bastante tempo durante o dia, vídeos, materiais, análise, conversa, questionamentos, dúvidas, tudo que tem surgido. E tem sido complicado agora nesse primeiro momento, porque já estamos em dezembro. Algumas competições, a competição que nós vamos disputar, ela acabou um pouco antes. E os clubes que acabaram ela antes já se movimentaram, já se organizaram. Um exemplo é o São José, que o Thiago estava lá. Quando o Thiago sai, o São José está pronto. Né? O São Paulo estava numa outra divisão, que não deveria ter saído. E vamos fazer de tudo para retomar. Mas tem sido bem desafiador esses dias, mas temos certeza que vamos sofrer um pouquinho agora, mas não vamos sofrer depois. Tá certo. Adalto, seja bem-vindo ao Universo Tricolor, já está devidamente aí trajado com as cores da Bolívia querida. Queria que você se apresentasse, falar quem é o Adalto, o torcedor do futebol maranhense. Você que já passou, né, o futebol maranhense pela Imperatriz, também pelo MAC. Acho que lá em 2020. Isso, né? Queria que você se apresentasse para o Universo Tricolor. Boa tarde, Universo Tricolor, boa tarde a todos. Adalto Júnior, né? Sou um jogador muito, muito útil, né? No que precisar. E não chego aqui no Sampaio diferente, né? Para agregar, assim, mais um para ajudar o grupo, ajudar o Sampaio correr a conquistar os objetivos de 2024, né? E consequentemente no final do ano aí consagrar, botando o Sampaio na Série B para cima, que é o lugar onde ele tem que estar. Tá certo, Adalto. Queria que você falasse um pouquinho, até pra gente quebrar o gelo um pouco aqui, um pouco das características do Adalto dentro de campo. O que a torcida pode esperar dele? Características pode esperar um Adalto muito aguerrido, né? Um Adalto que não desiste das jogadas, né? Um Adalto que está buscando sempre acertar, mas acertar para o grupo, acertar para o treinador pedir para eu fazer, eu vou ser útil ali na minha função e dar sequência no trabalho aí que só está começando aí para as vitórias virem. Pedro, mais uma apresentação aqui no CT José Carlos Macieira, hoje o Jonathan Varela, seja bem-vindo. Antes de a gente falar com você, vamos falar aqui com o Pedro. Queria que você falasse um pouco como é que chegou aí o acerto com o Jonathan Varela. O Jonathan, um atleta que a gente já estava observando há um bom tempo. O Thiago tem o conhecimento dele da base do Grêmio, né? Ano passado ele jogou alguns jogos da Série B pelo Grêmio. E é um atleta que a gente já vinha monitorando. O Thiago já também já tinha no banco de dados dele ali. Então foi mais a questão de a gente ter o ok das pessoas aqui que estão fazendo todo esses trâmites das contratações. Eu, o presidente Sérgio, o Thiago, a nossa comissão, nossos analistas. E o ok do Jonathan foi um pouco mais fácil, até pelo trabalho do Thiago já com ele, né? Então isso facilita, agiliza alguns processos. E o Jonathan está vindo aqui para nos ajudar também. Tenho certeza que vai nos ajudar bastante nesse retorno dele. Um atleta que teve uma lesão no ano de 2022, já está recuperado, já está pronto para estar tá treinando com o grupo já. Tá certo. Jonathan, queria que você se apresentasse, falasse um pouquinho de você aí pro Universo Tricolor. E já está aí já com as cores da Bolívia querida, agora está um outro tricolor, né? Tricolor de São Gotalhão, a Bolívia querida, essas cores bonitas aqui do Sampaio Correia. Queria que você se apresentasse para o Universo Tricolor. Primeiramente, boa tarde, ainda para quem não me conhece. Meu nome é Jonathan Varela, sou de Natal, jogava no Grêmio RS, já tive uma pequena passagem pelo ABC, foi um time que me revelou. Fiquei 2 anos lá, depois disso, em 2017, foi minha chegada ao Grêmio e dei uma sequência
em toda a base do Grêmio e tenho certeza que isso me ajudou bastante na minha trajetória e assim consegui chegar no profissional e tive uma sequência também de jogos, principalmente como o Pedro falou, ano passado, ano retrasado no caso, joguei a Série B, infelizmente tive uma lesão que foi um ano difícil para mim, mas hoje eu estou recuperado, estou bem, me sentindo confiante com as novas cores, né? E tenho certeza que vai ser um ano muito lindo para nós e vir aqui jogar, ajudar a equipe para a gente conquistar os objetivos e ser campeão, que é o mais importante. Tá certo. Jonathan, eu queria que você falasse aí, como o Pedro já frisou para a gente aqui, que você trabalhou com o Thiago Gomes. Queria que você falasse como é trabalhar com o professor Thiago Gomes, você já conhece ele também? Cara, então, quando o Thiago Gomes chegou, ele chegou na transição do Grêmio e eu estava na Sub-20. E sempre que tinha jogo, depois do jogo e até antes, ele falava para mim, falava que estava de olho. E eu tive uma oportunidade com ele na transição. E é um treinador excepcional, um treinador que me deu muita confiança de jogar com ele. A gente chegou algumas finais e tenho certeza que não só eu, mas com ele, com a experiência que ele teve no Grêmio, São José, ele vai ajudar a gente porque é um baita treinador. Tá certo. Para encerrar, Varela, a gente sempre faz uma pergunta de prática para todos. O que a gente pode esperar do Jonathan Varela dentro de campo? Que vocês podem esperar é um jogador aguerrido, um jogador que vai dar vida dentro de campo e vai sair, vai dar vida, vai chegar dentro de campo, vai honrar essas cores, se não for taticamente, tecnicamente, mas vai ser na raça. Mas tenho certeza que eu vou dar vida. E pode ter certeza que eu vou ajudar bastante. Tá aí então, bate-papo com os novos contratados, apresentação dos jogadores da Bolívia Querida. Sampaio Correa está trabalhando com mais de 20 jogadores, isso desde o início da semana, entre atletas do Sub-19 que já estão integrados na equipe profissional. Citamos os nomes aqui: Felipe Cauã já está integrado ao time profissional do Sampaio Correa, o Dimas, lateral esquerdo, jogador importante também da base da equipe tricolor no título estadual, Jailson, que fez o gol do título do Sub-19, inclusive já viajou com a equipe tricolor em algumas partidas da Série B do Campeonato Nacional. Enfim, ao todo, 10 atletas do Sub-19 do Sampaio Correa já foram integrados ao time profissional, fora os outros atletas anunciados. Sampaio já trabalhando com 24 jogadores aqui no Centro de Treinamento José Carlos Macieira. E nós estamos no dia a dia e levando essa informação correta para o grande universo tricolor, hein? Fica ligado aqui, a qualquer momento uma nova informação e quem sabe um novo contratado para vestir esse manto sagrado, manto do time mais vitorioso do Maranhão. E segunda-feira, você sabe, ao meio-dia tem Sampaio em Foco ao vivo aqui na TV Sampaio.